uma avaliação muito positiva, Ângelo. E desde já, em nome do Poder Legislativo, gostaria de agradecer a você que vem dando uma cobertura total aqui a esse Poder Legislativo e parabenizar pela democracia que houve nesse primeiro ano do nosso governo aqui no Poder Legislativo de Cajazeira. E vocês viram aí que nós trabalhamos discutindo os projetos, votamos todos os projetos que estavam em pauta, principalmente a Zona Azul também, que foi aprovada hoje. Eu queria só parabenizar a Câmara Municipal, aos colegas vereadores, e dizer que nós estamos de parabéns. E Cajazeira tem um Poder Legislativo que representa com dignidade. E principalmente o orçamento que foi aprovado da prefeita Denise, que ela vai trabalhar com o orçamento agora dela, né, Ângelo? E nós ficamos satisfeitos, porque eu e ela vamos trabalhar um pouco folgado. E acredito bem que quem vai ganhar com isso é a população de Cajazeira, porque nós fizemos nosso trabalho. E essa parceria entre Poder Legislativo e Poder Executivo está dando certo e vai dar certo, porque nós estamos satisfeitos com a administração da prefeita Denise. E parabenizar aos meus colegas vereadores, todos os colegas vereadores, nesse semestre aqui terminou, mas nós estamos aí de pé e a ordem. Na hora que a prefeita convocar uma extraordinária, nós estaremos aqui para trabalhar e trabalhar e trabalhar para Cajazeiras. A Câmara Municipal vai se reunir justamente para discutir a questão da implantação da Universidade Federal do Sertão. Quando será essa sessão? Essa sessão, Ângelo, será na próxima dia 30, sábado à noite, lá no Campestre Clube de Cajazeira, juntamente com a AC3 e a AC2 de Brasília e Fortaleza, juntamente com a UMAC, juntamente com a prefeita municipal de Cajazeira, doutora Denise, as entidades filantropas, enfim, toda a população de Cajazeira. Já confirmaram o reitor da Universidade de Campina Grande, o ex-reitor Tom Pumariz, o Frassale, o secretário de Educação do município de João Pessoa, o reitor do Cariri, enfim, vai ser um debate muito bom para que nós possamos, quem sabe no futuro, trazer a Universidade Federal do Sertão para Cajazeiras. 2014, quando começa o Poder Legislativo novamente? 2014, a gente começa em fevereiro. Esperamos aí 2014, colocar em toda a prática aí, tudo que aprendemos em 2013. A gente, como vereador do primeiro mandato, sempre aprendendo, sempre digo isso aqui aos colegas vereadores, falo pouco, escuto muito, e a partir de 2014 teremos muitos projetos de lei aí, já selecionado aí para 2014, não deu tempo para apresentar em 2013, mas para 2014 terá muitos projetos. Apesar da harmonia dos poderes, os poderes são autônomos, mas o Legislativo cajazeirense demonstrou muita seriedade, muita hombridade, especialmente com a comunidade cajazeirense, aprovando os projetos que estavam, né, que vieram até essa Casa Legislativa para beneficiar a comunidade, e hoje, no encerramento, aprovaram também, a Câmara aprovou o orçamento 2014, como também o plano plurianual, o PPA, e as modificações na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Então nós, em nome da prefeita doutora Denise, estamos aqui para agradecer a esta ação da Câmara Municipal. Volto a repetir, apesar de serem poderes autônomos, mas a Câmara Municipal tem sido muito prestativa com as ações, com os projetos e com as determinações que são colocadas para a comunidade cajazeirense. E assim a gente agradece a todos os vereadores, indistintamente, desejando já a cada um ano novo de muita paz, de muitas felicidades, e que 2014 possa chegar com muitas conquistas e realizações para a cidade de Cajazeiras. Com essa parceria saudável, quem ganhou foi a população. É verdade. Há quem diga que toda a humanidade é burra, mas hoje nós temos praticamente 14 vereadores em Cajazeiras que dão sustentação ao governo da prefeita Denise. Isso não quer dizer subserviente, né? Eles estão aprovando aquilo que a prefeita encaminha para a Câmara Municipal ao bem da comunidade. E por isso a gente fica muito gratificado com essa parceria legislativa e executiva, e com certeza muitos frutos virão para a cidade de Cajazeiras.